Eu sempre vou defender que o usuário deve ter alternativas para utilizar produtos e serviços, e quanto maior o número de alternativas, melhor. O problema é que a Netlink, que é o serviço de internet sem fio no formato FWA, e vocês vão ver o que significa essa sigla agora na tela, porque eu não vou ficar gastando meu inglês desnecessário de forma desnecessária, é que. Há um limite para este serviço e este limite é justamente aquilo que o consumidor mais se importa neste momento, que é o preço. Então eu vou falar nesse vídeo sobre a NetLink e para quem ela realmente é recomendada. Muito provavelmente não é para você que está assistindo esse vídeo em uma área urbana ou numa grande cidade ou no momento em que esse vídeo foi produzido na capital paulista, mas com certeza ela pode atender a alguns usuários com perfis mais específicos, desde que esses usuários estejam dispostos a pagar a bala que a Netlink está pedindo pelo serviço. Eu sou Eduardo Moreira e você está no TargetRD.net, um blog especializado nos principais temas de tecnologia do Brasil e do mundo. Se você gostar do que vai ver nesse vídeo, se inscreva nesse canal, dê o um like para o YouTube perceber que esse conteúdo foi relevante para você e pode ser relevante para outras pessoas, clique na sineta para receber as notificações de novos vídeos e compartilhe esse conteúdo com parentes e amigos que curtem o mundo da tecnologia e que estão pensando se vale a pena pagar até R$ reais por mês por uma conexão de internet sem fio de banda larga fixa. É meio confuso, banda larga fixa sem fio, mas vocês vão entender. Bom, a Netlink é uma nova proposta de internet banda larga residencial ou empresarial. Pelo menos... No que está apresentado pela empresa não existem limites para o qual você vai utilizar o serviço, nem limites físicos ou limites conceituais. É uma empresa voltada para clientes residenciais e para empresas, e até mesmo para instituições educacionais. E a principal característica dessa proposta é oferecer uma internet banda larga sem fio. Ela usa a conexão no padrão FWA em parceria com as operadoras de telefonia móvel. Isso significa na prática que você vai ter um modem que vai entregar a internet de alta velocidade utilizando as bandas de quinta geração, as redes 5G, das operadoras nacionais. É algo parecido com o que a Claro e a Vivo já oferecem. Você tem essas propostas já disponíveis no mercado através dessas duas operadoras, mas utilizando a rede de internet. Não, utilizando provavelmente um modem de quinta geração e também um chip integrado ao modem com a internet sem fio distribuída na sua casa. Não é um serviço exatamente inovador, mas pode ser uma solução viável, principalmente para aquelas áreas mais remotas, sítios, chácaras, fazendas e locais mais afastados, onde a estrutura de fibra ótica ou de internet a cabo não chega com muita facilidade. A gente não pode se esquecer que não são todas as cidades brasileiras que são cabeadas, ou no caso do estado de São Paulo, já que a proposta da NetLink inicialmente está disponível no estado mais, enfim, maior, com maior. <laughs> Eu vou me ferrar nesse vídeo. O estado mais importante do Brasil, desculpa, Rio, Santa Catarina, mas é verdade. Mas o serviço está disponível em São Paulo e nem todas as cidades. Do estado contam com internet de banda larga fixa. E é esse o público também que a Netlink quer conquistar. Não só os lugares remotos, mas também as cidades do interior que não tem a estrutura onde, claro, Vivo, Oi, e Tim oferecem internet de alta velocidade. São dois planos disponíveis. A gente tem o Netlink Conecta a R$ 299 reais por mês. E o Netlink no plano Pro a R$ reais por mês. Sim, eu sei. É muito mais caro do que a Claro, por exemplo, cobra para o seu serviço de banda larga fixa. É muito mais caro do que a Vivo Cobra pela fibra ótica. Mas, de novo, não é para você que mora, por exemplo, na capital paulista e que já conta com o seu serviço de internet. Aceita! a Claro continuar a te roubar pelos 600 ou 750 MB que ela oferece, aceita que a Vivo entregue um serviço que não é tão bom assim, mesmo sendo de fibra ótica, numa velocidade de 150 a 300 megabits por segundo. Não é para você. É para aquela galera que realmente não tem essa mesma estrutura que você tem. Só que com esse preço... Eu não sei se aquelas pessoas que gostariam de ter uma segunda conexão de internet para colocar, por exemplo, na casa da praia, para levar para outros locais ou para eventos que não contam com conexão de internet a cabo ou fibra ótica, para aquelas pessoas que querem utilizar na sua pequena empresa como segunda conexão ou como conexão principal, porque entende que essa é uma alternativa que entregaria o sinal de uma forma mais ampla. Aliás, a Netlink está trabalhando em parceria com a Elsis, que é muito conhecida no mercado brasileiro, nessa, nesse segmento de, de ofertas de dispositivos de rede, principalmente rede sem fio. Então, tem uma empresa de respeito. A Elsys está há 35 anos no mercado brasileiro apoiando essa iniciativa, ou respaldando a, a Netlink para poder oferecer os seus serviços para o nosso mercado. Mas, sinceramente, não sei se como. Mesmo como segunda alternativa, os usuários ou clientes em potencial poderão apostar na NetLink. E aí eu não estou discutindo a qualidade do serviço. Eu até acredito que ela entregue um serviço de boa qualidade, levando em consideração a tecnologia de redes de quinta geração. Apesar de que e eu espero que não só a Netlink, como outras plataformas que se valem desse tipo de oferta de produto ou serviço, as experiências que eu tive para poder utilizar. Um chip de 4G ou 5G para rotear o pacote de dados que eu contava na época e oferecer essa internet para outros dispositivos, não foi das melhores. Mas, como estamos falando de novos dispositivos, de novas tecnologias e que foram especificamente pensados para essa finalidade, diferente dos pequenos roteadores que a gente encontra no AliExpress. Ou até mesmo o fato de você rotear o seu smartphone para oferecer esse sinal para outros dispositivos, eu acredito que com um produto dedicado ele vai entregar uma qualidade de internet melhor, um sinal mais forte, uma velocidade mais rápida, e que o produto vai atender as necessidades de quem quer ter uma conexão mais ágil para poder navegar, mandar e-mails, trabalhar ou até mesmo jogar. A, a Netlink tem esse plano de R$ 499,00 por mês que promete oferecer uma internet de banda larga sem fio com uma velocidade, baixa latência, com todas as características adequadas para você poder jogar online. Quero ver para crer. Quero acompanhar de perto os primeiros reviews do produto para ver se realmente isso se aplica na prática. Mas por até R$ reais por mês, é puxado, fica difícil eu me convencer. Por esse produto, e talvez, só talvez aquelas pessoas que realmente cogitam adquirir esse, esse serviço nas áreas onde a gente sabe que, claro, Vivo, Oi, Tim já operam com banda larga fixa, só talvez é melhor dar aquela descartada. A não ser que você sinta muita raiva das operadoras tradicionais e queiram apostar na Netlink para isso. Acho que a relação custo-benefício não fecha para a maioria dos usuários domésticos. Quem vai apostar na Netlink vai ser mesmo aquele usuário que se cansou da internet a rádio, porque sítios, chácaras, fazendas e locais mais remotos, apenas a internet a rádio às vezes funciona, que quer uma alternativa mais acessível, pelo menos na aquisição do produto, porque você não precisa comprar o equipamento e a taxa de adesão à Netlink, pelo menos nesse primeiro momento, está abrindo mão. E que não pode pagar a bala que é cobrada pela Starlink, que é o que seria o mundo ideal para essas pessoas que moram em locais mais afastados. A gente tem vários pontos a questionar a respeito do senhor Elon Musk, mas todos os testes, todas as análises que eu vi do serviço da Starlink, que também está chegando numa segunda geração, com equipamento menor, com mais potência e melhor qualidade de, de cobertura de sinal ou de recepção de sinal. A gente sabe que o serviço do Starlink é realmente funcional, é eficiente e resolve bem para quem está mais distante dos grandes centros. Por enquanto, o serviço da Netlink está disponível apenas no estado de São Paulo, ou seja, se você mora em outros estados vai ter que esperar um pouco. E outras estratégias comerciais da, da empresa, tanto da Netlink quanto da Elsys, que atua como parceira dessa marca para poder entregar essa iniciativa serão reveladas em breve e para outros estados, eh, os usuários de outros estados esperem pacientemente ou esperem deitados porque sentados cansam e aí a gente vai ver lá na frente como que a Netlink vai se desenvolver no mercado brasileiro. De qualquer forma, eu também espero que conforme o serviço vá adentrando no, no nosso país, ou ficando disponível em outros estados, que o preço dele vai reduzir com o passar do tempo é muito mais uma espera, uma esperança minha do que qualquer fato comprovado. Assessoria de imprensa da Netlink não entrou em contato com o Target HD para falar sobre o assunto, mas quero acreditar que conforme o produto vai se expandindo no mercado brasileiro que os custos acabem diminuindo e que o custo de mensalidade também diminua porque é uma pancada seca no cartão de crédito de qualquer pessoa que pensar em adquirir a NetLink neste momento, mas tá aí o produto apresentado. Boa sorte para eles. Eu espero que tudo dê certo no final, porque precisamos de concorrência para obter produtos e serviços melhores. Se você gostou do que viu nesse vídeo, vai lá no target.net porque todos os dias eu escrevo sobre tecnologia público, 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 público novos artigos de tecnologia. Eu sou Eduardo Moreira, se você quiser me seguir nas redes sociais, é só me procurar no arroba o Eduardo Moreira, que eu estou em todas as plataformas. Um grande abraço para todo mundo e até a próxima.